Fala pessoal, BipTor na área, primeiro vídeo de 2024. Demorou a sair esse vídeo, né? A gente já tá no meio do mês de janeiro, mas eu não consegui, infelizmente, fazer o vídeo antes, né? Aquela história que eu contei pra vocês no vídeo, que eu falei que eu tava retomando o canal, família, trabalho, acabei não conseguindo fazer esse vídeo antes. Mas enfim, meu vídeo de ano não vai ser nenhum review hoje de figura específica, embora eu tenha várias aqui pra fazer, eu tô doido pra abrir. Mas vai ser um vídeo mostrando um pouquinho desse meu toy room, né? Como é que fala lá fora, né? Esse meu quarto da coleção, eu tenho aqui no lugar onde eu moro, um quarto que é dedicado a isso. Vocês já podem ver uma parte da coleção aqui atrás. A minha coleção, ela não é uma coleção gigante. Ela é uma coleção que eu diria até que pequena, né? Comparada a esses vídeos de coleção que a gente vê no YouTube, que são coisas magníficas, né? E gigantes. Minha coleção hoje tem exposta alguma coisa em torno de 230, 240 figuras. Tenho aqui, para abrir em caixa, mais alguma coisa em torno de 50, 45, 50. E tem alguns itens que já estão devidamente guardados, aguardando serem vendidos, né? Que eu fiz uma limpa agora no começo do ano, separei vários itens que eu não queria mais na coleção, alguma coisa em torno de 30 figuras, botei quem tinha embalagem na embalagem, fiz foto, anunciei e guardei eles aqui numa caixa aqui embaixo da mesa, e aos poucos estão sendo vendidos, né? Então eu fiz uma rearrumação em algumas partes aqui da minha coleção. Quem viu o vídeo, o último vídeo de coleção que eu fiz aqui, vai identificar que aí tá muito parecido ao que era antes, mas eu realmente fiz algumas modificações, eu desfiz alguns nichos que não me interessavam mais expor, e outros eu realoquei, e outros simplesmente eu troquei as figuras de posição ou acrescentei alguma ou outra figura. Como eu fiquei muito, o ano passado inteiro sem mexer praticamente na coleção, não entrou tanta figura nova, né? Embora eu tenha muita figura por abrir para adicionar na coleção, eu não abri tanto assim ano passado, então acabou que não entrou tanta figura nova assim. Então nesse período que eu fiquei sem fazer vídeos, eu abri algumas figuras, alguma coisa em torno de 9 ou 10 figuras eu cheguei a abrir que não apareceram no canal, mas eu resolvi abrir e coloquei na coleção. Provavelmente nem vou fazer vídeo deles, né? Vou mostrar um pouco também aqui do meu review space, né? Que é essa área onde eu faço os reviews. Vou mostrar também um pouco do quarto, onde eu guardo caixa e cenário. Algumas coisas que eu acho bacana, de repente, você que tem curiosidade de conhecer. Bom, como eu estava falando, minha coleção não é uma coleção muito grande, mas também não é uma coleção tão pequena assim, né? Eu já coleciono há muitos anos, então tem itens aqui que eu considero bem raros. Tem itens que são muito difíceis de achar hoje em dia, que são itens valorizados. E são itens que realmente não abro mão. Tipo, deu tudo errado, eu preciso vender a coleção inteira. Tem aqui uns 5 a 10 figuras que eu não vendo por nada, que eu espero ir comigo pra frente aí por muito tempo ainda. É isso, né? Acho que vocês não estão aqui pra ficar me vendo falar sem parar. Vou mostrar então aqui pra vocês como é que é esse meu toy room aqui, como é que tá a minha coleção em 2024. Vai passar por muitas mudanças, porque como eu retomei o canal, eu vou começar a fazer vários reviews em sequência, então vai começar a encher os nichos, vai começar a ter uma organização diferente conforme for no final do ano ou no início do ano que vem. A gente faz um novo vídeo atualizando da coleção, beleza? É isso, pessoal. Chega de papo, bora pro vídeo ver como é que é o Toy Room 2024 do BipTorz. Bora! Então é isso, pessoal. Tô com a câmera na mão aqui, então vocês me perdoem se ficar um pouco tremido, mas a ideia é dar um apanhadão geral aqui pra vocês da coleção. Isso aqui é um quarto, né? Quarto de apartamento, é um quarto pequeno, mas é um quarto que eu tenho ele 100% para mim. Então eu já tenho aqui uma mesa que fica um computador desktop e aqui a minha área de reviews e estantes e nichos espalhados pelo quarto, né? A iluminação tá um pouco ruim porque a luz vem de fora para dentro, mas enfim. Então aqui, só para vocês terem uma ideia, antes da gente mostrar a coleção, tá? Aqui é a minha área de reviews, vocês já podem ver ali o meu cenário e tudo mais, tô até querendo mudar isso agora. Essas figuras aqui devem ser as próximas revisadas, ó. O meu custom do Chapolin e esse Capitão Buck Marvel Legends maravilhoso que chegou aqui não tem muito tempo. E provavelmente vão ser os próximos reviews aí do canal. E aí eu tenho caixas das figuras que eu pretendo abrir na sequência espalhadas aqui pelo quarto, né? Principalmente G.I. Joe, ganha assim por muito. E depois Marvel Legends. Então eu tenho o Joe espalhado aqui por várias pontos que deu para colocar aqui no quarto, ó. Até já dando um spoiler para vocês, aqui tem mais alguns Legends ali também, e aqui mais alguns, né? O computador tá até inutilizado nesse momento por conta disso. E eu ainda tenho aqui embaixo da mesa, ó, mais algumas caixas de figuras que eu preciso abrir. Isso aqui são figuras que eu já tirei da coleção e estão à venda, todas essas figuras nessa caixa amarela, mas já deu para vocês terem uma ideia do tamanho aqui do quarto. Depois eu vou abrir aqui para mostrar para vocês o meu armário, onde ficam as caixas das figuras. Mas agora vamos ao que interessa, vamos à coleção, vou mostrar um pouquinho nicho por nicho. Vamos lá.
Então, essa aqui é a estante principal da coleção, né? Isso aqui é até uma, acho que é até uma estante de livro, eu meio que adaptei para a coleção. Ela tem vários nichos, o que é um ponto positivo, mas como negativo ela é aberta, ela não tem porta, não tem vidro, não tem nada. Então entra poeira, eu tenho que ficar limpando de tempos em tempos, não é o ideal. Mas ela acaba que é um negócio legal que cabe muita figura aqui. Vou falar um pouquinho dos nichos, não vou falar quem é quem, porque vocês conhecem muito melhor do que eu. Não preciso falar quem é quem, né? Vamos começar aqui de cima para baixo. Aqui em cima eu tenho um nicho dedicado a personagens de jogos, né? Então a gente vai ter Mario, Zelda, Street Fighter. Aqui, ó, Fei Long, né? Jada Toy está aqui. Os meus SH Figuarts, Ryu e Ken, que eu sinceramente não pretendo trocar pelo Jada. Não acho que vale a pena. Algumas outras figuras de Fortnite ali, um jogo que eu nunca nem joguei, mas enfim, tem alguns personagens ali. O Kratos, God of War. Esse cavalo aqui do Link, Epona, é um cavalo customizado. Eu acho que fica muito bom com esse Link que eu tenho. Eu tinha três Links, né? Eu só fiquei com esse na coleção. Aqui do lado é um nicho que tá uma tela em branco ainda. Essas são figuras que eu tinha nesse nicho, que eram personagens dos Vingadores do cinema, que eu desfiz esse nicho, estou vendendo quase todos. O Nick Fury e o Coulson, eu não sei se eu vendo, estou na dúvida se eu vendo. Esse Homem-Sapo, ele está perdido aí, mas eu não consigo vender ele, porque a minha filha gosta muito dele, ela brinca com ele. Então é uma das figuras que ela tem permissão de mexer, então não tem como vender ele. E esse Hulk aqui, ele já está quase que vendido aí com um camarada que segue aqui o canal. Vamos ver, eu estou sem espaço para ele também na coleção, não tenho onde colocar. Então provavelmente esse nicho aqui vai virar um nicho da expansão de alguma outra parte da coleção que eu vou jogar para lá, tá? Aqui embaixo é o que tem sido a minha coleção principal hoje. Aqui os Joes, né? Embaixo o Joe, em cima a cobra. Os cobras ficavam só nesse nicho aqui, só que eu consegui, esvaziando esse nicho aqui de cima, eu consegui dar dois nichos para os cobras. Então do lado de cá estão os meus ninjas, ó, puxados aqui pelo Storm Shadow. E do lado de cá vai ficar a rapaziada do cobra. Tem vários cobras aqui que eu preciso abrir para colocar aqui. Então eles vão entrar nesse nicho. Eu acho que ainda tem bastante espaço aqui, vai mudar muito ao longo do ano. Ainda tem um intruso aqui, né, que eu acho que tem tudo a ver com a coleção. Ele por enquanto vai ficando ali. Aqui embaixo, os Joes. Vocês vão ver que tem poucos Joes hoje, né? Mas eu tenho vários Joes para acrescentar aqui, cara. Vários. General Hawk, Barbecue, o Snake Eyes com Timber, Cover Girl, Falcon. Cara, tem muito. Isso aqui vai lotar também de figuras ao longo aí dos próximos meses. Por enquanto, são os Joes. Esse aqui, ó, é uma das figuras que eu não abro mão. Um dos meus favoritos da coleção atualmente. O Outback, e eu diria também que o Storm Shadow. Top demais. Aqui do lado ficou apertado uma rapaziadinha da Marvel com visual de quadrinhos, né? Principalmente esses heróis street level, né? O pessoal fala. Tirando o Venom ali, que eu não quero abrir mão do Venom, mas ele tá meio que de intruso ali. Então tem pessoal aqui da Marvel, esses meus Homens-Aranhas, que eu gosto muito deles também. O Justiceiro com a moto também, baita figura legal. Aqui embaixo um outro universo que eu curto muito, então eu tenho algumas figuras na coleção, que é o universo de Star Wars. Eu vou ter aqui o meu Darth Vader Mafex com alguns Stormtroopers ao lado. Aqui a minha pequena Ordem Jedi, ó. Gosto muito também dessa parte da coleção. Ali atrás o meu pequeno Mandoverse. E vocês vão ver que por questão de improviso eu estou usando algumas caixas para elevar as figuras. Isso deixa o expositor, no meu ponto de vista, muito melhor. Então aqui eu tenho caixa, aqui em cima eu tenho caixa também, que eu usei para elevar o nível das figuras, até que eu arrume mais desses degraus em acrílico. Eu tenho que mandar fazer isso. Enfim, aqui do lado eu vou ter meus X-Men ali da década de 90. Essas três figuras aqui, o Gambit, a Vampira e a Tempestade, eu abri e não apareceram aqui no canal. Não sei, se vocês quiserem que eu faça o review deles, eu posso fazer, mas a princípio eles estão abertos e não estão no canal. Esse Wolverine vai ser substituído pelo Wolverine 97 que eu tenho aqui. Esse Ciclope já estava palavrado para um outro camarada meu aqui do canal. Vai ser substituído pelo VHS. Aqui embaixo eu tenho uma parte dedicada a personagem de filme, né? Ó, tem o Leônidas da Figma, eu gosto muito dele também, não abro mão dele. Tem a rapaziada aqui dos Caça-Fantasma, Indiana Jones, Jack Sparrow, King Kong. Meu Woody aqui montada no Indoraptor. Enfim, alguns personagens e algumas figuras raras aqui, né? O King Kong, o Bruce Lee aqui, ó, SH Figuarts.
Aqui ao lado também é um nicho que eu gosto muito, que é a minha Liga da Justiça DC Universe Classics. Gosto muito, acho eles muito coloridos, são heróis muito clássicos, com visuais bem tradicionais. Preciso muito de um marciano aqui, que eu vendi o que eu tinha, me arrependo, mas eu acho que eu preciso muito de um Martian Manhunter aqui para fechar esse nicho. Aqui embaixo algumas coisas que não tinha onde colocar acabaram ficando juntas, né? Uns personagens de The Walking Dead, o Daryl com a moto, o Optimus Prime e o meu Bumblebee, que eu gosto muito deles dois juntos também. Aqui ao lado alguns carros também de universos bem famosos, né? Speed Racer, De Volta para o Futuro, enfim, ali o meu Ecto, um Optimus, um livro sobre o Batmóvel. Então esse é o meu nicho maior aqui da coleção. Eu mostrei que mais ou menos esse aqui de cima vai mudar, ainda não sei o que, que vai ficar ali. Bora. Bom, já indo pro próximo expositor aqui da coleção, tá dando um reflexo danado aqui. Eu tenho essa prateleirona aqui, que ela hoje está dedicada a personagens de desenho animados clássicos, né? Então tem o He-Man, tem os polêmicos, Caverna do Dragão da Hasbro aqui, ó, o último review do canal, com todos aqui. Tem aqui Thundercat, Fantasma, Tartarugas Ninja, tem bastante figuras do Tartaruga Ninja. Eu preciso muito de um Mestre Splinter dessa coleção para colocar aqui. Mas é também uma prateleira que eu gosto muito, cara. Aqui em cima eu tenho esse expositor fechado com porta de acrílico. É muito bom esse expositor. Recomendo muito. Porque a figura fica 100% protegida, ó. Aí o que, que eu botei aqui em cima? Eu tenho anime e alguma coisa ali de Tokusatsu, né? E, enfim, Power Rangers também. Eu tenho aqui meus vilões de Power Rangers. Eu gosto muito dessa coleção dos Power Rangers. Aqui os meus Mighty Morphin Power Rangers, que são personagens que marcaram muito a minha infância. Aqui em cima alguns animes, ó, Cavaleiro do Zodíaco, eu tenho o Ikki, que vai entrar aqui também, ainda não abri ele. O meu recém-revisado aí, ó, Yusuke, da Zimmodel, ainda tô avaliando se eu vou pegar os outros personagens. Pro lado de cá, ó, deixa eu puxar a porta, pra facilitar. Avisa que, opa, caiu aqui o meu... Caiu aqui meu Jasper, gente. Acontece. Bom, enfim, pro lado de cá eu tenho aqui, ó, alguns outros personagens de anime, alguns Dragon Balls. Dragon Balls. Como é que é o plural disso? Alguns personagens do Dragon Ball Z ali, bem antigos, né? Da SH Figure Arts. Os personagens principais. Aqui, alguns outros personagens aí desse universo Tokusatsu. Bem legal. Nas prateleiras aqui do lado de cá, ó. Em cima do meu, da minha área de review, eu tenho aqui minha pequena coleção de armaduras de Homem de Ferro. Eu já tenho mais umas 4 ou 5 para adicionar aqui. Aqui meus Deadpools, aqui um pequeno haul de Capitães América. Eu acabei mantendo esse Capitão Movie junto com meus outros. E aqui em cima uma pequena prateleira da DC, ó. Tem uma Liga da Justiça Movie, que eu tô com muita dificuldade de abrir mão deles. Eu gosto muito dessas figuras. Ali meu Batman Rush também, que eu acho ele incrível. O Coringa e a Arlequina eu adicionei essa semana aqui. Eles estavam num outro nicho que eu desfiz do nicho. Eu tava vendendo eles, fiz foto para vender eles, mas me arrependi e resolvi deixar eles aqui na coleção. É isso, agora pro lado de cá do quarto. Ó, do lado de cá eu tenho umas 3 prateleiras que são dedicadas a personagens Marvel dos quadrinhos. Na verdade, Vingadores, né? Eu tenho aqui meus Vingadores, ó, que eu considero clássicos, né? Esse Pantera Negra eu vou substituir por um outro que já tá aqui. Essa Feiticeira Escarlate também eu tenho a outra da cartela aqui para substituir. Quero muito conseguir um Gavião novo e uma Viúva Negra nova, também um Homem-Formiga para colocar aqui. Aqui embaixo alguns Vingadores também, ó. Esses efeitos são bem legais, né? Do Figure Rock, dá um visual legal na coleção. Essa She-Hulk e essa Mulher-Aranha eu abri e não apareceu aqui no canal, porque eu não fiz o review delas, mas elas estão aqui. E ali em cima alguns poucos vilões, gatos pingados ali do universo Marvel, dos quadrinhos. Gosto demais desse Doutor Destino. É uma das figuras também favoritas aqui na minha coleção. Pro lado de cá, onde eu tinha uns quadros no último vídeo, eu tenho hoje o meu expositor de carrinhos. Exatamente, uns carrinhos Hot Wheels aqui na Escalão para 64. Comecei com essa coleção no ano passado, quando eu tomei conhecimento desses carrinhos do Mario, né? E desses aqui, Racerverse, que são alguns personagens bem clássicos, que são esse visual, cada um com seu carrinho específico. Ó. Gosto muito dessa coleção. Espero conseguir os que faltam. Ó. Esses do Mario também são muito legais. Aqui no Brasil é difícil de achar, é caríssimo. Lá fora vende no Walmart, é super barato. Ó, então eu tenho vários desses que eu trouxe da minha viagem.
e mais alguns outros carrinhos aleatórios assim que eu vejo e acho bacana. Beleza? É isso. Esse é o meu quarto de coleção. Você vê que não é tão grande assim. Tem um número razoável de figuras. Vão ser acrescentadas muitas figuras, né, ao longo desse ano. Aqui e aqui, ó. E aqui tem figuras que vão todas aqui para o meu expositor. Tô doido para que socorra logo. Mas é isso. Ó, como eu prometi para vocês, um bônus aqui. Eu vou mostrar esse armário aqui, ó. É um armário que eu guardo basicamente cenários. Inclusive aqui em cima esse saco é um cenário. E aqui dentro tem cenários, efeitos, pedaços de coisas de universo de action figures, ó. Miniatura, carro. Ó, isso aqui embaixo é tudo cenário, aqueles cenários tops do meu amigo Luiz, com todos aqui nesses sacos. Todos não, né? Tem mais do que isso. Isso aqui é um ringue, nessa caixa de PS3, efeito de explosão, enfim, fica tudo aqui. Dentro desse outro armário eu tenho mais uma parte de cenário, ó. Olha aqui. Cenário, os props, né? Que é caixa, pedaço de coisa destruída, árvore, peça bafe. Olha só, tudo cenário aqui dentro dessas caixas. Lá em cima também, ó. Cenário, papel colorido, grama sintética. Cara, tem realmente muita coisa aqui. E por fim, um armário só de caixa das figuras. Me julguem, eu guardo tudo que eu posso. Só lá em cima é só caixa, aqui embaixo só caixa, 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 caixa. Ó, aqui as caixas de acessórios, né? Que eu guardo meus acessórios. Tem várias dessas caixinhas porta-objeto para guardar os acessórios. Recomendo isso aqui. Já fiz um vídeo falando disso, muito bom isso aqui. Mas é isso, eu guardo caixa, cara. Na hora de vender, valoriza. Eu gosto muito das caixas, por exemplo, dos G.I. Joe, dos SHF Guard, não tem como jogar isso fora. Então, assim, armário de caixa. É isso. É, pessoal, é isso. Eu tentei não fazer um vídeo tão longo, mas é difícil, né? Porque eu vou falando, eu acabo me empolgando para mostrar para vocês tudo o que eu tenho aqui nesse meu Toy Room, né? Nesse início do ano de 2024. Tô muito animado para abrir essas figuras que eu tenho aqui, para começar a colocar nos expositores, principalmente os G.I. Joe, né? Que vai dar uma boa de uma enchida aqui nesse expositor dele, vai ser bem legal. E ao longo do ano a gente vai fazendo as modificações aí conforme forem surgindo figuras até novas que não estão aqui ainda, que eu vou adquirindo. Enfim, muito legal. Eu espero que você tenha curtido esse vídeo, cara. Não é uma coleção gigante, mas é uma coleção que eu tenho muito carinho por ela. Minha coleção é baseada em personagens que marcaram principalmente a minha infância, né? Então isso aqui é algo que tem muito valor pra mim, né? Eu gosto disso. Marcou a gente que é colecionador, a gente tem uma nostalgia muito grande, né? A gente gosta de ter isso representado. Você chegar aqui, sentar no final do dia e olhar, né, a tua coleção, você modificar a arrumação, você mexer na pose. Cara, só quem é colecionador sabe do que eu tô falando. Com certeza vocês vão se identificar. Beleza? É isso. Agradeço demais se você assistiu esse vídeo até esse momento. Espero que você tenha curtido esse vídeo, essa minha singela coleção. Deixa o seu like aí se você curtiu, deixa o seu comentário dizendo também o que você achou. E vamos que vamos, pessoal. O ano já começou, próximo vídeo já vai ser review de figura. Vou tentar fazer um número maior de reviews e retomando aí esse volume de reviews aos poucos, beleza? Valeu, gente. Um excelente ano para todo mundo. Que a gente tenha um ano com muita saúde, muita paz, muito sucesso e realizações. Feliz 2024, pessoal. Valeu, fui!